galera, essa é a melhor live do mundo. Mentira, que a melhor live do mundo é a da Amar. Essa é a segunda melhor live do mundo, no melhor site do mundo, com o melhor cupom do mundo. Vai tirando. Tem coisa melhor? Melhor cupom do mundo. 40% no CSGO.net. O Profit. Quer ver como que o Profit vem fácil? Na melhor caixa do mundo também, inclusive. Ó. Fica vendo o Profit vindo fácil, então, ó. Ó. Uma caixa Saulo. Freou, hein? O anão freou. O anão freou. Pera aí, vamos tentar de novo, mais uma vez. O anão freou. O anão freou. Certeza. Te amo muito, mano. Puta merda. Eu acho que o negócio eu já entendi. Tem que abrir 5 de uma vez pra dar certo, né? É, pra dar certo tem que ser 5 de uma vez. Que é a melhor caixa do mundo, né? Só que às vezes ela cobra. Aí, ó. Aí, ó. Fala dela, carai. Fala dela. Eita. Mano, a chance de vir essa faca era 0,0492%. Espera. Sério? Ainda mandou uma mensagem pra mim. Espera, sério isso? Nova atualização no CSGO.net. Agora mostra aqui, ó. Sério isso? Mano, já chegamos como? Faquinha na caixa Saulo. Safe. Vamos fazer o seguinte, vamos vender aqui, ó. Vamos vender aqui, ó, como quem não quer nada. Gastamos aí 50 dólares vendendo tudo, assim, no total. Gastamos 50, porque a gente começou com 700. Gastamos 50 e ainda temos uma faca no inventário. Calma aí, galera. Qual é a caixa do Profit? É a do Fallen? Então vamos no Fallenzeira. Foda-se. Ai, ai. Mas, mano, a real da real mesmo é por que que tá dando bom aqui? Por que que tá dando bom? Porque a mata no chat, né, mano? Aqui é o rei do Profit, a rainha do Profit tá no chat, no melhor site do mundo. Lembrando, se você for depositar no CSGO.net, nunca se esqueça, usa o cupom Saulo, que você ganha 40% de bônus. Aí, Saulão, esse site só dá 40% de bônus, não dá nada mais não? Não! Cupom Saulo ainda te dá sorte em dobro, né? Isso é verdade. Agora, se você não tem sorte, 0 vezes 0, 0 vezes 2 é 0. É. Ai, Saulinho, só isso que isso dá? Não, você ainda participa de sorteios mensais. E o sorteio mensal do mês de março é de uma M9 Gama Doppler de 4 mil reais, irmão. Como que faz pra participar? É só entrar no csgo.net e usar o cupom Saulo. Aí, ó, ó, o Rickman, Richman, Rickman. Caralho, Rickman, tu já ganhou uma M4A1 S Night, irmão? Mas, mano, é lógico, ele depositou com certeza usando o cupom Saulo, abriu a caixa Saulo e com 0,5% de chance e ganhou uma Alp Containment Breach. Não tem como. Mano, a caixa Saulo é easy profit. Ai, Saulão, tem algum macete no site? Vocês querem que eu revele o macete do Saulinho? Vocês querem? Ó, calma aí, abri aqui. Sim, sim. Então tá, mano, eu vou revelar. Nunca perde. Uhum. Você entra no site, só que você tem que entrar no site pelo link que tá na descrição do vídeo. Não pode digitar CSGO, não pode. Tem que entrar por esse link aqui, ó. Que tá aqui, ó. Clicou. Maravilha. Primeiro passo. Pode ser, ó, tá vendo que até abre um link assim, ó. Isso aqui faz parte do macete. Erro, não sei o que, faz parte. Tá ligado? Já detecta que veio por mim. Então ele já... Aí você entra, você não clica direto aqui, ó, no maisinho. Não clica aqui no verde. Primeira coisa que você faz, clica na caixa Saulo. Você vai clicar em cima da skin que você quer. Exemplo, eu quero... deixa eu ver aqui, ó. Eu quero uma AK-47 Neon Revolution. Você clica 1, 2, 3, 4, 5 vezes em cima da Neon Revolution. Show? Você vem, deposita usando o cupom Saulo, que dá 40% de bônus. E vem abrir aqui a caixa Saulo. Fica vendo, 10 vezes vai vir a Neon Revolution, certeza. Fica vendo então, irmão. Fica vendo então, aí, ó. Eu nem vou comemorar porque é certeza que vai vir. É que às vezes você tem que abrir mais de uma vez. mas deu bom pra caralho? Veio uma grafite? Veio melhor que a Neon Revolution? Ah, é verdade. Eu falei que usar o cupom Saulo, ele te dá o dobro de sorte. Então, a sorte sua era pra Neon. Só que como você usou o cupom Saulo, dobrou a sorte. E aí, como dobrou a sua sorte, foi pra grafite. Falando pra vocês, mano, aqui ó, mais 10 caixas Saulo, só pra vocês entenderem melhor qual que é a da fita, ó. Abre a Sahar pra ver se você vê. Mano, Sahar não dá bom, não. Sahar, foge disso. Aí, ó. Aí, ó. Ó, aí, ó. Ó, ó.
Ó, que sorte a sua, Saulo. Caralho, o site agora é inteligente. O site é inteligente, irmão. Que sorte a sua. Aí, ó, AK, que eu pedi. É que às vezes demora de uma a duas vezes pra conseguir. Falando, irmão, qual o melhor site do mundo pra abrir caixa? CSGO.net. Qual o melhor cupom do mundo? Cupom Saulo. Por quê? Porque ele te dá 40% de bônus e ainda dobra a sua chance. Mano do... Irmão, papo 10, papo 10. E tudo isso que eu tô falando pra vocês é baboseira, é baboseira. Não tem bagulho de dobrar shot, porra nenhuma. Mas, mano, olha isso daqui, irmão. Veio uma Wildfire, uma USP Kill Confirmed, uma Alp Containment Breach, uma AK Marine. Porra! Caralho, mano, a caixa do Saurinho é muito top, irmão. Caralho. Cê é louco. Olha, olha. Vem, mais uma Alp Hyper Beast, mais uma AK Neon. Mano do céu, tamo suave na nave, vamos mais três. Mano, hoje tá top os profits, tomara que eu ganhe o sorteio. Mano, o primeiro sorteio vai ser daqui a pouquinho já, exclamação sorteio pra participar aí. Ai, agora não deu muito bom não, veio só uma... É, tá ok. Vamos ver no nosso inventário o total de quanto que pegamos, ó, vender tudo. 1.124, a gente começou com 700. Caralho, o maluco é brabo. Mano, vamos brincar um pouco no aprimoramento hoje? Vamos tentar fazer umas loucuras? Tipo, jogar uma AK Neon Revolution pra uma Flip Gamma Doppler. Será que cupom Saulo faz uma coisa dessa? Vamos ver. Será que uma AK Neon vira uma Gamma Doppler? Não. Vira nada. Será que uma Alp Containment Breach? Aí a gente já falou um pouco mais assim. Uou, né? Será que uma Alp Containment Breach vira essa luvinha aqui? Uma Hand Wrap Scalchion? Que eu queria muito, eu quero muito essa luvinha. Então vamos. Vocês falaram que vira, é porque vira, mano. E virou! 10%, irmão! 10% uma Alp Containment Breach virou uma Hand Wrap Scalchion. Top demais! Aqui, ó, solicitado no mercado. Já peguei essa Hand Wraps pra mim, irmão. E vamos tentar continuar fazendo loucura aqui, irmão. Pera aí, vamos fazer contrato com as mais baratinhas, mano. Mano, pegamos uma luva. Cê é louco, vamos pegar as mais baratinhas, vamos fazer vários contratos. Tipo, as skins mais de 30 dólares assim, a gente guarda pra fazer essas loucuraiadas. Vamos colocar aqui as skinzinhas de mais de... menos de... Ó, 71 dólares, vamos ver o que que vira, 71. Nossa, o contrato pode ser duro às vezes, viu? 131 dólares, vira... Porra, o contrato tá uma bosta, hein? Nossa, o contrato tá cobrando. Tá cobrando, hein? Último contrato que eu faço, foda-se. Vamos lá, eu quero essa de 13, 5, 11, 17, 3, 4, 4. Vamos, 112. 75. Dá pra fazer mais um contrato aqui como quem não quer nada? Vamos. 50 dólares no contrato, só pra ver se não dá bom. 50 virou 100. Wolf. É, tá bom. Vamos ver se chegou a luvinha lá no envio do Saulinho. Ai, mano, torce pra ela vir pelo menos field tested, clã. Veterana. Veterana de guerra. Aí é foda, né? Ah, e aí, clã? A gente pega ela mesmo, devolve ela pro site pra tentar pegar alguma outra melhor. Deixa eu ver aqui. É que eu quero essa luva, só que não faz sentido eu ficar com duas luvas. Então é melhor a gente tentar um aprimoramento pra uma melhor, né? Ó, tem uma aqui de 572, que aí já é uma luva mais top. Dá pra gente devolver e tentar jogar ela de 382 pra outra de 500. Já vai ser com certeza uma field tested, no mínimo. Porque eu quero usar essa luva, não é uma luva só pra vender. Então eu vou recusar e vamos tentar. Tipo aqui, ó, já vamos tentar aqui, ó, 12%. O cupom Saulo transforma uma luva de 100 dólares em uma de 600, clã? Então vamos, se vocês confiam, eu confio também. Não transforma, não. Não transforma. O cupom Saulo transforma uma faca de 156 em uma luva de 600, clã? Vamos ver. Não transforma. Jogamos no lixo a faquinha. O cupom Saulo transforma uma Alp Grafite de 120 em uma Hand Wraps de 600, clã. Sim! Então vai. É isso, clã! É isso!
isso, papito, uma Alp Grafite em uma hand wrap de $600. Vem, cumpai, vem que vem, vamos solicitar ela. Essa luva aqui vai voltar pro site, a gente vai poder vender e pegar outra coisa. Mano, é isso, rapaziada, é isso. Chegou, a luvinha veio realmente testada em campo. Só que na Steam tá falando que vale 643. Então o site falou 572? Mentiu, site mentiroso. Ela não vale 572, ela vale mais pra gente, é melhor. É melhor isso. Ela vale 3.500 reais, já vamos aceitar ela aqui. Já vamos aceitar ela aqui, tá safe do safe. Vamos ver no inventário. Get float, eu quero ver qual float ela veio. 0.33, ok, não é um float muito bom não, pronto. Float tested, mas é uma luva top. É uma luva top, sem dúvida nenhuma. Uhul! Bora, rapaziada, vamos ver a luvinha nova que chegou pra nós aqui já. Eita, faixas, cuidado, olha que linda. Mano, essa faixas, eu já tive ela antes. Eu acho ela muito foda, tipo, inspecionando ela aqui, ela não é tão foda. Mas, calma, vou mostrar pra vocês ela. Luvinha nova, com a faquinha que também é nova, não é velha não. Ó, que louca. Top demais. Vamos voltar lá pro site agora? E agora, clã, o que dá pra nós fazer aqui? A gente já conseguiu nossa meta, que era conseguir uma luva no aprimoramento. A gente conseguiu com 12% uma luva muito foda. Muito foda mesmo. E a gente tem tudo isso aqui, mano. A gente pode pensar em fazer um contrato com essas 9 skins e ainda dá pra esperar chegar a luva. Que essa luva vai voltar pro site, essa luva aqui, ó. Dá pra fazer um contrato violento, mas... Mano, qual a chance... Ó, eu sei qual a chance, né? Eu sei qual é a chance. Tá aqui. Vamos usar uma calculadora? Vamos fazer a chance exata de dar profit nessa porra? 3 horas depois. 18% de chance de dar God. Porém, a gente não tem chance de perder tudo. E isso que é o bom do contrato. No aprimoramento, 20% de chance é arriscado demais. Por quê? Porque se dá merda, fudeu, você perde tudo. Agora, no contrato, não. No contrato, você vai ganhar alguma coisa. Mano, eu vou fazer o contrato. Foda-se, fica com vontade de fazer o contrato. Eu sou idiota da cabeça, vocês sabem disso. Então, vamos, ó. Eu vou colocar as duas rosas primeiro. Depois eu vou colocar na ordem de preço aqui. Tem que ter um ritual, mano. Se não tiver ritual, não vai dar bom, não. 5-1, 5-4, 7-5, e a luva. Então vamos, clã. Façam uma contagem regressiva nesse chat aí pra mim, vai. 5, 4, 3, 2, 1. Foi. Que merda, hein? Mano, vamos tentar tudo ou nada? A gente começou com 700, tirou uma luva de 650. Tamo de boa, então vamos pro tudo ou nada e foda-se, mano. Uma baioneta da Mask Steel pra uma Doppler e foda-se. Quem confia digita um. Fui, mano, fui. É nossa, é nossa! Ei, cara, é isso. Safe, porra. Safe, carais. Tá, vamos solicitar essa M9. Ó, mais uma com uma condição. Solicitamos a M9. Eu só vou aceitar essa M9 se ela vier da hora. Se ela vier phase 1 ou phase 3, eu vou devolver pro site e vou fazer loucura. Foda-se. Mano, cansei de ganhar M9 toda preta ou toda zoada. Eu quero M9 rosinha ou azulzinha. Justo, né? Justo. O site vai taxar ela. Não vai taxar, irmão. Não vai taxar, não. Stat Track. Galera, ela é phase 1 ou phase 2? 590, o site tá falando que vale menos. Eu acho que ela é phase 2, hein, irmão. Vamos dar uma olhada dentro do jogo. Mano, se pá, a gente ganhou uma faca Pink Galaxy. Calma, calma, calma. Muita calma nessa hora. Irmão, me tamo, irmão, muito, essa faca tem muito overpay, papito. Me tamo, irmão, Stat Track ainda, é uma Pink Galaxy, irmão. Vem com o pai, vem com o pai, aceitamos aqui no CSGO.net. Mano, ganhamos uma Pink Galaxy no aprimoramento, né, no aprimoramento safe. Lembrando, o que eu falei pra vocês, sorte em dobro pra quem usa o cupom Saulo, irmão. Aí, Saulinho, como assim sorte em dobro? Ué, padrão, irmão, pensa comigo. Sorte, ganhamos uma faca foda, primeira sorte. Segunda sorte, veio Pink Galaxy, tá vendo? Sorte em dobro pra quem usa o cupom Saulo. Vem com o pai, cupomzinho Saulo no CSGO.net, 40% de bônus, ainda te dá sorte em dobro. É isso, irmão. Mano, eu quero ver essa faquinha lá dentro do jogo. Ó, rapaziada, primeiro vamos ver com a luva Pandora como que ela fica.
Lembrando, rapaziada, que essa faca, ela é stat track, ou seja, quando a gente fizer uma eliminação com ela, vai começar a contabilizar as kills na lâmina aqui. Então, como eu ainda não matei ninguém com ela, não tem kill nenhuma. Mas, mano, olha essa faquinha in-game. Que coisa mais linda. Nossa. Sério, pirei. Mano, valeu muito a pena e com certeza essa faca tem um overpay frenético, com certeza. Agora vamos pro lado CT que a gente quer ver com a luvinha branca, como é que ela fica. Aí, rapaziada, aqui do lado CT agora com a luvinha branca, se liga. Mano, essa luva branca é um coringa, né, mano? Tipo, qualquer faca fica top com ela. Tipo, literalmente, qualquer skin fica top com ela. Mano do céu, que faquinha maravilhosa, sério. Não tinha como ser melhor. Eu, particularmente, prefiro a Phase 2 do que a Phase 4. Aí, Saulinho, dá uma breve explicação. Qual a diferença da Phase 2 pra Phase 1, pra Phase 3, pra Phase 4? Vamos lá, vou fazer a boa pra vocês, porque canal do Saulo também é conhecimento. Vamos lá, primeiramente, Phase 1. A faca Phase 1 é desse jeito. Tem mais roxo escuro do que vermelhinho clarinho, sabe? Esse rosinha clarinho. É uma faca que eu, particularmente, não acho tão agradável. Já a Phase 2 é a nossa. A nossa é a Phase 2, que vem com mais vermelho do que roxo. E é top. Eu, particularmente, acho sensacional. Que é exatamente a que a gente ganhou. Aqui, ó. Phase 2, tá vendo? Top demais. Agora vamos para a Phase 3, que é outra que eu não acho tão legal. Por quê? Porque ela é mais preto do que azul. Mais preto do que azul. Essa faca Phase 3 ainda tá com bastante azul. Tem faca Phase 3 que é tipo quase tudo preto. Quando ela tá inteira preta, ela é all black. Ela fica top. É bem rara. Eu, inclusive, já tive uma all black. É top. E agora a Phase 4, que é mais azul do que preto. Top demais. Porém, eu ainda prefiro a Phase 2. Aí entramos nas mais raras. A Ruby, que é toda vermelha, que seria uma variação da Phase 1 e a Phase 2, que tem um vermelhinho e tal. A Ruby é uma variação dessa. A Safira, que pode-se dizer que é uma variação da Phase 3 e da Phase 4, que é mais azul, que tipo, a Ruby e a Safira não tem o que falar, tipo, são as mais tops, sem dúvida nenhuma. E a terceira, que é a rara da Deep Web, que é a Black Pearl. A Black Pearl, tem gente que gosta, tem gente que não gosta. Eu, particularmente, não iria nela. Por quê? Porque ela é cara, tipo, tem várias facas mais bonitas, mas é rara e tem uma valorização muito grande em cima. Se você ganhar uma dessa abrindo caixa de naval, você se dá bem. Porém, eu, particularmente, prefiro pegar uma outra skin do mesmo valor do que pegar uma Black Pearl. Então, basicamente, essa é a explicação de Saulinho pra vocês. Essa é a variação das Dopplers na M9 Bayonetta. Deu pra entender muito bem? Mano, então é assim que eu vou finalizando o vídeo com vocês. Eu estou em live agora, pra quem não sabe, é twitch.tv/saula minha live. Essa live aqui, ó, é uma das melhores lives do mundo. Se vocês quiserem conhecer, vem pra live, ó, 45 minutos, tem 1000 pessoas aqui. Agora eu vou fazer um sorteiozinho pra galera. Eu deposito na conta da galera usando o cupom Saulo, é claro, cupomzinho Saulo. Mano, a gente se deu muito bem no CSGO.net hoje. Ganhamos uma luva foda e uma faca foda. Mano, sensacional. Obrigado pela presença de todos aqui no vídeo. Se você gostou do vídeo, deixa aquele like. Olha só, o Lindzera deu sub. Tamo junto, lindão. Heróis. Eu vendo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês. E fui. Tamo junto, vens.